Na boleia do caminhão, sigo firme a viajar. É o Reinaldo no volante, a BR a me guiar. O asfalto é meu destino, companheiro de jornada. Entre curvas e poeira, sigo a vida a estrada. Oh, Reinaldo, pé na estrada sem parar. Família, olhamos, procuramos para ver o que era aqui no caminhão, barulho. Não achamos nada. Aproveitamos para conhecer aqui esse Casa e China que eu falei para vocês. Comprei, não deu só para ficar olhando. Comprei 2 cabos de celular novo da marca Inova, cada um com 2 metros de comprimento, por R$9 cada um. Não achei caro. Agora vamos ver se é durável, né? Caro eles não são. Agora vamos ver se é durável. Comprei também 3 chaveirinhos para dar de presente lá para os netos. E um suporte de celular de mesa para colocar lá em casa. Não vou negar, o preço deles são bons. Tem uma variedade muito grande de produtos. Uma variedade muito grande de produtos, viu? Diversas marcas. É a mesma coisa que você tá andando na 25 de março. Gostei. A próxima vez que a gente estiver passando por aqui, dá uma parada e comprar umas outras coisinhas, viu? Tem ferramenta, bastante ferramenta. Bastante utensílio. Coloquei os cabos aqui. O celular não deu aquela mensagem de carregador ou cabo não compatível. Aceitou bem. Depois eu vou dizer para vocês se eu recomendo para quem estiver passando aqui pela Marechal Rondon, se os produtos são duráveis. O preço é bom. Facilitam em até 3 vezes no cartão. A moça falou que nesse mês aqui de janeiro exclusivamente estão fazendo até 6. Isso me atentou de querer comprar um drone de R$99 ou de R$199, né? Vale lembrar que esses drones, eles são considerados brinquedo, tá? Eles são considerados como brinquedo. Então a qualidade é bem inferior de imagem. Aí que a gente vê. É drone que é bom para pessoa comprar, aprender a voar. Se bater e quebrar, não é uma coisa cara. Procurei lá o que é que poderia estar arrastando no chão. Não achei. Se tivesse achado, tinha gravado para fazer um conteúdo para a gente ver o que era. Mas não achei. Mas mesmo assim, a gente escutar qualquer barulho diferente, a gente já fica atento. Aproveitamos para almoçar também ali.
Já tirando nossa 1 hora de almoço, né? Na verdade, a gente é obrigado a fazer 1 hora de parada, né? Por lei. Já fizemos a nossa 1 hora. Gostei, 2 cabos da marca Inova. É uma marca que não é ruim, né? A gente vê aqui no Brasil, né? Meus carregadores, na verdade, meus 2 carregadores que eu tenho aqui do caminhão são dessa marca Inova. Perguntei pra menina se tinha o turbo lá, o carregador turbo. Ela falou que o turbo não tinha acabado, mas estaria para chegar. Aí eu falei pra ela, opa, então da próxima vez eu passo aqui. Ela falou, que acaba rápido. Por incrível que pareça, os carregadores turbo, eles vão embora rapidinho. Ela falou, a gente tem aqui o 3.1. Ela falou, o 3.1, sinceramente, ele é fraco, né? Pra quem precisa de um carregamento rápido, ele deixa muito a desejar. Gostei da sinceridade da moça também, né? Isso aí é bacana. Casa Bahia não para de ligar. Casa Bahia ligando toda hora, perturbando. É difícil a gente ter esse tempo, né? Então, quando tiver pra cá, eu já sei onde eu vou parar pra fazer a minha hora de refeição. E nessa 1 hora dá pra me comprar umas bugiganga. Tem muita coisa, muita variedade, viu? Ferramentas. Eu ia comprar ali um kit para conserto de pneu sem câmera. Acabei esquecendo de pegar. Tava ali os macarrãozinhos separados. E já tinha um kit com o macarrãozinho, com o passador, furador e cola. Tudo junto daria R$13. Menos que um conserto, hein? Hoje um conserto de um pneu sem câmera lá na cidade de Guarulhos é R$25. A próxima vez que eu passar aqui eu vou comprar. A próxima vez eu vou comprar mais coisa, viu? Uma pena que a Cristal não tá junto. Se tivesse junto, essa cabine ia ficar pequena. Uma coisa que eu tava precisando comprar agora, pesar para ser duradouro, que eu já comprei desses cabos e eles quebram com muita facilidade perto dos terminais, mas não era da marca Inova. Comprei ali nos camelô, ali na rua mesmo, né? Esse é da marca Inova, vem na caixinha, tudo direitinho.
Rodovia Marechal Rondon, que Rondon é Rondon, SP300. Randon é a marca de carrocerias, implemento Randon. Olha as coisas aqui. Na minha opinião, os melhores implementos que tem rodoviário pertence a Randon. Independente se ela ainda usa rolamento grande por dentro e pequeno por fora nas suas pontas de eixo, mas são equipamentos de ótima qualidade e durabilidade. Deixa eu ver se eu consigo entrar em contato com a nossa Cristal. Uma mensagem. Oi, amor, você tá por aí? Fala comigo, cadê você? Olhei lá se tinha suporte de para-brisa. Eles tinham, mas não me agradaram muito não. Me agradaram muito não. E geralmente os meus suportes é todos modificados. Eu sou obrigado a fazer o suporte, modificar, para acabar dando certo para mim usar aqui. Porque aqui você não pode, né? Eu acho também não quero, não iria fazer nenhum tipo de furo para colocar suporte no painel, nada disso. Então eu sou obrigado a fabricar os meus suportes. Oi, Neguinho, tô aqui sim, colocando a minha meia, cuidando dos meus afazeres. E você, já papou? Comeu tudo? Seu papazinho? Ah, já sim, já almocei, já comi todo o meu papá. Ai, meu Deus do céu. E já tô rodando. Aí parei numa loja lá, chamado Casa China. Nossa, bem, tem bastante coisa interessante, viu? Bastante coisa interessante e preço bacana, viu? Comprei, eu tava precisando comprar 2 cabos pra carregar celular, sabe? 2 cabos. E eu acabei comprando lá, cada um por R$9, 2 metros. Agora coloquei aqui, deu certo, tanto num celular como no outro. Agora vamos ver se a durabilidade deles são boa. Já sumiu o sinal aqui, já some o sinal. A gente tava falando, família? O suporte que eu faço daqui para usar dentro do caminhão são suportes que eu acabo usando um pedaço de um pedaço de outro. Acabo fazendo um Frankenstein, né? Acabo fazendo um Frankenstein, um pedacinho de cada. Seu Reinaldo, não precisando abastecer, utiliza o saldo que sobrou então, que acho que ainda vai sobrar ainda 100 e pouco, né? Você falou que é em torno de R$200 para fazer a troca do filtro. Pode fazer a troca do filtro, tá? Com o saldo que sobrou. Aí se precisar abastecer amanhã, a gente completa o valor. Ah, tá bom, Fernando. Tranquilo. Vou ver se eu acho algum lugar que tenha os filtros e que seja de confiança, aí eu faço, tá bom?
Agora já era. Agora já não dá mais, meu querido. Mandou mensagem tarde demais. Só se eu parar lá no Rei da Castelo, no posto Rei da Castelo, aí eu dou uma olhada e vejo. Ah, que legal, né, Nick? Que bom. Que bom que você conseguiu. Tomara que dê, né? Tomara que dê durabilidade, né? Que nem se fala. Que bom. Então já tá rodando já? Comeu tudo? Comidinha tudo? Direitinho? Aí sim. Chambinha. Aí sim. Que bom. E aí, conseguiu dormir? Tava fresquinho, né? Pra dormir. Tava muito bom essa noite, né? Vamos ver se a durabilidade é boa. Tinha uma mochila lá, tipo mochila que a gente ia falar pra me comprar. Tinha mochila, uns preços bacana, né? Tinha o fogãozinho lá que eu tô querendo comprar. Tinha bastante coisa. E esse mês eles estavam fazendo até 6 vezes no cartão de crédito. Mas eu falei, não, se for pegar tudo que eu quero aqui, eu vou gastar uma grana muito grande. Então eu tive que segurar minha onda, né? Sabe como é que é, né? Tive que segurar minha onda. Não, mas comi sim, né? Dormi bem, tava gostoso, sim, pra dormir hoje, tava gostoso. E ali, aqui na planta de Marília é seguro, eu deixei os vidros um pouco abertos. Deixei mais ou menos os vidros um palmo aberto, um de cada lado. Aí foi bom demais. Aí deu pra dormir tranquilo. Entendeu? Deu pra ficar tranquilo, sem nenhum problema. Uma pena que eu não trouxe você, viu? Uma pena que eu não trouxe você. Ou minha sorte, né? Apesar que você é segura, né, em compra, você. Quem é mão aberta é eu e a Kate, né? Você é diferente.
churrascaria e lanchonete Chapadão. A única coisa de ruim nesses restaurantes postos por aqui é que os pátios é bem abandonado, né? Os pátios é bem jogado. É, eu sou mesmo. Se não tiver necessidade, eu não quero comprar, não. Chego a ser chata, mas eu sou assim mesmo, não adianta. Vocês ficam falando que eu sou chata, estraga prazer. Mas, se for uma coisa de necessidade, eu acho legal, mas se não for, eu ficar gastando dinheiro, né? Mas tá certo. Pra mim ir com você daria, porque tá friozinho, né? Mas tá bom, não dá pra ir, não vai. E outra, não tô legal, minhas costas tá doendo, pra ficar andando assim. Outra, ainda bem que eu não fui estar aqui, senão me passou mal ontem o dia inteiro. Então eu tinha que ficar em casa mesmo. Ah, não, é verdade, né? Verdade, a Kate não tava muito bem não, né? Pra você ter vindo ia ser ruim por causa dela, coitada. Não, mas eu entrei na verdade pra conhecer. Aí eu acabei comprando uma caixinha de ferramenta, né? Daquelas de plástico que tenho lá no meu carro. Aquela lá eu paguei já carinho, R$28, né? Esse eu paguei R$16,99. Comprei os cabos, os dois cabos que eu comprei. Eu peguei mais uma outra coisa ali, um suporte de celular. Mas o que eu peguei é tudo coisinha que eu já tinha que comprar mesmo, sabe? Eu tava pulando fora, mas era tudo que eu precisava comprar. Nossa, acabei não mandando. Falei aqui e acabei esquecendo de mandar o áudio pra você. Não apertei o botão. Falei que eu peguei os dois cabos pro celular que eu precisava. Uma caixinha de ferramenta pra mim usar aqui no caminhão, tipo aquela que eu tenho lá no carro. Comprei uma daquela pra mim aqui, né? E comprei um suporte de celular de mesa. Suporte de celular de mesa que nem esse que a gente tem aí. Comprei mais um especialmente pra você. Entendeu? Eu falei e acabei esquecendo de mandar o áudio pra você. Lençóis Paulista, no caminho certo. Ai, você não tem juízo não, né?
Comprou um pra mim, sendo que tem dois aqui, né, hominho? Ai, neguinho lindo. Você não tem juízo, não. Você gosta de gastar, né? Eu não gosto de gastar, não. Não é que eu não gosto de gastar, eu gosto de comprar o que precisa, né? Ai, hoje eu vou pegar aquele quartinho. Vou pegar ele agora, de jeito. Aqui está melhor hoje. Ela faz o serviço da casa. E eu vou pegar o quartinho. Vou pegar ele agora, ninguém me segura. Vou tentar, né, pelo menos. Ai, de lá tanta tranqueira fora ali, eu não sei o que fazer. Ai, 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 é tanto lixo ali, meu Deus do céu. É ali, ai, desculpa, ali tem que ser a hora que eu estiver em casa pra te ajudar, né? A hora que eu estiver lá em casa pra te ajudar a se livrar das coisas. Não, mas esse suportezinho, a mesa é diferente desses daí. O vermelhinho lá é meia boca, fuleirinho. O pretinho, né, é bacaninho. Mas esse aqui é diferente. Ele é mais parecido com você. É mais a sua carinha. É mais sofisticado. Ah, tá bom, então, legal. Então tá bom, se você acha parecido comigo, minha carinha, eu achei legal, então tá bom. Eu gostei. Nem vi ainda, mas já gostei. Tá certo, meu amor. E de resto tá tudo certo sob controle, né? Entrega check, carregamento check. Você vai voltar pra casa que dia? O Ricardo falou que não tem nada por enquanto, né? Ele passou pra mim que não tem nada. No momento não tem nada, que é para ir direto pra base. Então, chegando lá, eu falo, Ricardo, confirma nada? Se ele falar que não tem nada, eu vou hoje mesmo, né? Se ele falar que tem alguma coisa pra sair, aí eu deixo qualquer coisa pra ir amanhã cedo. Você entendeu? Porque geralmente ele vai receber a confirmação se tem ou não alguma coisa pra mim lá por volta de 19 horas, né? Aí eu pergunto pra ele. Se ele falar que não tem mesmo, aí eu vou pra casa hoje mesmo.